Enquanto isso, uma a cada 7 pessoas dorme com fome. E mais de 20 mil morrem de fome todos os dias. O que você faz com a comida que sobra aí na sua casa? Eu jogo no lixo. Normalmente a gente joga fora. Ah, descartada. Eu geralmente guardo pra comer no dia seguinte, quando não dá, eu descarto. E a alimentação que sobra vai pro lixo. Minha filha, comer é muito bom, porque eu como toda hora. E o que a comida que sobra, a gente não tem como sobrar. Ou a gente dá pro vizinho, ou a gente termina de comer. Ou recicla, vai fazendo alguma coisa, uma sopa, pão de sopa, mexidão, e assim vai. Não estraga não, filha, porque o negócio tá feio, né? Você se considera um consumidor consciente? Você economiza água, desliga as luzes quando não são necessárias, só compra o que realmente precisa e procura saber a origem de cada produto e evita o desperdício? Se você se preocupa com essas questões, vai se impressionar ao saber que metade da comida que você compra ou serve é descartada antes mesmo de ser consumida. Biosfera no ar pela sustentabilidade do planeta. Desperdiçamos fartas migalhas se ainda há muita gente com fome. E quanto é o nosso desperdício? A FAO fez um estudo muito amplo, como em muitos países, eu acho que era mais de 20 países que foram estudados para ver a porcentagem de perdas. E temos uma cifra que é muito, vamos dizer, dolorosa, não? Porque é mais de 30%, não? O nível de perda. Depois que o produto é colheitado, até que chega no consumidor, e mesmo na casa do consumidor, nos domicílios, os consumidores temos perdas muito altas, não? Então é quase um terço de toda a produção mundial que vai, se pode dizer, para o lixo, não? É uma produção que é muito importante, que tem implicações de todo tipo. Tem implicações, no primeiro lugar, humanitárias, porque é comida que poderia ser dada para muitas pessoas carentes. É um absurdo ambiental, porque muito desses desperdícios consome muita energia para ser produzido. E depois de ser produzido, que se perda, é um absurdo. E também tem a ver com o absurdo da eficiência econômica, não? Então é um absurdo humanitário, ambiental, econômico-financeiro. Porque se você vai perder uma terceira parte do que produz, está perdendo dinheiro, não? Então também tem uma implicação econômica muito forte. E por que um número tão alto de desperdício se 842 milhões de pessoas ainda passam fome no mundo? Temos no primeiro lugar temas que têm a ver com tecnologia. Não? É dizer, a tecnologia para colheitar, a tecnologia de armazenagem, a tecnologia de transporte. Tem, muitas vezes você vai atrás de um caminhão e vai recebendo os grãos que vão caindo, você vê nas estradas grãos que caíram dos caminhões. Então, temos problemas com, vamos dizer, o pacote tecnológico, mas também e principalmente, eu diria, tem a ver com atitudes, não? Porque desse 30%, pelo menos 10% é perdido depois que o consumidor compra o produto. Então, perde-se na geladeira, ou se está fora da geladeira, perde-se nos domicílios, no prato, não? Muitas pessoas botam muita comida no prato e só come um pouquinho, o resto vai para o lixo, não? Então, é uma questão de atitudes, de não valorizar realmente a importância, eu diria até sagrada, que tem a comida, não? Então, para nós ter uma melhor atitude
para a conservação da comida e reduzir as perdas. Nós vamos conversar agora com quem trabalha contra o desperdício, por consequência, a fome. Nós estamos na sede da ONG Banco de Alimentos, em São Paulo. E aqui ao meu lado, a Luciana Quinalha Quintão, fundadora da associação. Luciana, para a gente começar, qual foi o disparador do seu trabalho? Olha, foi entender que somos nós os responsáveis por tudo que está à nossa volta, né? Quando eu fundei a ONG, nós tínhamos 57 milhões de pessoas que viviam abaixo da linha da pobreza aqui no Brasil, né? Sim. E já éramos um país extremamente rico, como ainda continuamos sendo, e já tínhamos esse nível de imposto altíssimo que a gente encontra ainda hoje, né? Então, assim, é um absurdo muito grande nós termos pessoas passando tanta fome, com tanta dificuldade para se manter, subsistir, quando nós jogamos fora milhões de quilos de alimentos todos os dias, né? Em vez de fazer com que esse alimento chegue até quem precisa. A associação surgiu em 1998, atende 43 instituições. Os alimentos são excedentes de comercializações adequados para o consumo e que iriam para o lixo. Os países mais ricos são os que têm mais desperdício, não? É um paradoxo aí, porque eles têm tecnologia. Não? Eles têm sistemas de manter a cadeia de frio, acontece que nos países ricos onde mais a comida se perde, e isso tem a ver mais então com atitudes, não? Que as pessoas não estão deixando vencer os produtos, têm mais dinheiro para comprar comida, então eles podem financiar uma nova cesta de comida, não? Um pobre vai otimizar melhor porque não tem muito dinheiro para comprar uma nova cesta todos os dias, né? Nós desperdiçamos tudo: água, comida, saúde, potencial, matérias-primas, insumos, alimentos, nem dizer então, né? De cada 10 caixas produzidas no campo, apenas 3 chegam à mesa do consumidor. Todo o resto vai parar no lixo.